O tempo das meias pretas e aborrecidas tem cada vez mais os dias contados. No More Boring Black Socks é o lema da marca que se distingue pela irreverência do detalhe. Eu acho que o homem tende a mostrar-se um bocadinho mais e a desafiar-se a si próprio e a ter menos medo de se mostrar. E daí que o detalhe seja a própria moda, a própria modelo das calças hoje em dia são um bocadinho mais skinny. Tal como um jornal ou uma revista, a empresa envia as meias, sem qualquer custo, diretamente para a caixa de correio do cliente. Está à distância de 3 cliques. Basta ir ao nosso site, meias.co, escolher a subscrição pertinente, se é para si ou se é para dar como presente. Pode escolher se quer receber um ou dois pares de meias e a regularidade com que pretende que elas sejam entregues. Uma grande vantagem que nós temos é que as meias são suficientemente leves para que nós não tenhamos que passar o custo para os clientes. Ou seja, nós conseguimos enviar todos os meses, a pessoa recebe quase como se fosse um presente em casa e sem custos adicionais conseguimos manter um custo muito competitivo. A Meias foi criada por 3 amigos que atualmente vivem em países diferentes. Marcos Fonseca, em Portugal, Manuel Oliveira, nos Estados Unidos e José Massada, em Inglaterra. Os jovens empreendedores, juntamente com a equipa, criaram um serviço de meias masculinas de fabrico 100% português e com design inovador. Chegando na altura da primavera, se calhar eu ia para padrões um bocadinho mais claros. Usamos todos os tipos de linha e de padrão. Acho que não há limite, apenas temos que ter um bocado em consideração e balançar que podemos ter umas mais trendy, mas umas mais simples, mas sempre com um toque diferente. Mas as novidades não ficam por aqui. Na Meias, quando compra um par, está, na realidade, a ajudar quem mais precisa. Nós, desde o início, que não quisemos ficar limitados à geração de lucro para nós, queremos ir um bocadinho mais longe e fazer algo pela comunidade e incorporar uma vertente de responsabilidade social. Similarmente ao que fazem outras marcas internacionais, como a Warby Parker nos óculos ou a Tom Shoes, criamos o programa Buy One, Give One. Por cada par de meias que nós entregarmos a um cliente, iremos doar um par de meias a uma associação. Modelos para criança, diversificar o modelo de negócio e parcerias com artistas são os próximos objetivos traçados pela empresa. Estas meias solidárias, coloridas e para todas as ocasiões, vão certamente dar que falar.